de aves que eles têm aqui, né? Eu tô em Mandaguari, no Paraná, no sítio do Salomão. E eu vou mostrar pra vocês como eles tiram a galinha de qualidade com tantas espécies juntas. Aqui tem peru, galinha, pato, marreco, ganso, galinha de Angola, tem uma variedade de tipos de galinha. Aqui eles fazem uma triagem de um galo com a genética boa, ou que comprou de fora, ou do próprio galinheiro aqui, do próprio sítio. O galo está maior, menor, se desenvolve mais, desenvolve menos, eles pegam o melhor, o mais graúdo, põe para o confinamento. Galinha, começa a época de galinha botar, também escolhe as galinhas, as melhores, coloca junto com esse galo. Segunda fase, galinha choca. Terceira fase, tira, vai para outro viveiro. Enquanto isso, já é escolhida outra galinha, o galo tá forte e bom, põe lá com ele de novo e faz, repete o mesmo processo. Enquanto isso, a outra galinha já está cuidando dos pintos e crescendo. Onde os pintos é vacinado e depois de um mês é solto. Vem para esse outro confinamento aqui. Onde fica é um confinamento semi-aberto, né? Sai, volta, eles não saem ali daquele espaço. E depois o galo, as galinhas já sabem se virar sozinho, solta no terreiro. E assim eles criam aqui uma genética boa de galinha, onde saem umas raças como essas daqui, ó. Galinha chocando por cima das patas. Aqui tem bastante isso. Tem outras galinhas ali atrás chocando. E acontece muito isso. A galinha fica chocando com o pato, um rouba o ovo da outra. Outro sistema bem tradicional aqui que eles têm é a chocadeira. Os ovos que ficam as galinhas brigando aí, pega, coloca na chocadeira. Quando a chocadeira está totalmente cheia, deixa as galinhas ficar chocando. As galinhas de um lado, as patas do outro. Outras vezes galinha e pato junto. Mas é assim que eles criam aqui o aviário deles, né? As galinhas, pato, ganso, marreco e tudo mais. Sigam nossas redes sociais, @agronosso. Aquele joinha e like esperto nos nossos vídeos para ajudar o nosso canal. Um abraço a todos.